Fala, meu creme, bem-vindo a mais um vídeo. Dessa vez o vídeo é o seguinte: se tu tem um balde baixo, mano, usa esse combi que o Café vai te mostrar que tu vai amassar muito, vai pegar muito balde, beleza? Então já bora pro vídeozão, deixa o likezão, se inscreve no canal, ativa o sino pra perder nenhum vídeo e bora, meu creme. Ai, meu Deus do céu! Já tô aqui no bloco de fruta e eu vou montar o combo ao vivo pra vocês, tá? Primeira coisa da build que a gente vai colocar vai ser o God Human. Deixa eu colocar ele aqui. Enquanto a gente vai no God Human, vamos já colocar o segundo item da build, que é a TTK, né? É a TTK, ó, é a CDK. Vamos na arma, que a gente vai colocar aqui a cabucha. E agora, vamos pegar aqui. Relaxa, galera, que eu não vou botar uma fruta que você não tenha, não, tá? Uma fruta, vou botar uma fruta pra você pegar balte aí. Uma fruta muito fácil de você conseguir, tá? É uma das frutas mais fáceis de conseguir aí que tem. E ela é muito boa pra quem tem balte baixo, tá? Eu vou até equipar essa danada aí. Aqui, ó. Cadê? Ela aqui, ó. É essa aqui mesmo, tá? É essa mesmo, eu queria. Tô com um combinho aqui que vocês vão adorar muito. Eu não sei se dá pra pegar no manequim, né? A gente pode tentar. Vamos lá. Deixa eu puxar ele pra cá primeiro. Tá. Ó. Vem aqui. Tô. Congela. Aí. C, C. Aí pega ele aqui no... Não gosto de uma. E é isso, bicho. E o cara vai morrer. O cara literalmente vai de base, tá ligado, meus queridos? O combinho é esse. Satisfatório pra caramba. E o botão é o seguinte: tu vai segurar o C. Se o cara estiver no alto, vai pegar o cara no alto, né? Ou tu vai mandar o X, o cara vai subir, tu vai mandar o C no cara. Depois que tu mandar o C do God Human, vai ser assim, ó: C do God Human, X do, da CDK, Z da CDK, segura mirando pro chão. Você solta o Z da CDK e joga o X da cabucha. E aí você desce com o V da Ice. Quando você descer com o V da Ice, você manda o C da Ice, o Z da Ice e depois o Z do God Human, X do God Human e aí o X da Ice, mano. Que aí você amassa o danado. Se ele tiver no alto. Se ele não tiver no alto, tu quiser pegar ele no chão também, mesma coisa, só tu mandar o combo no chão. Então, já pega o milho, vai fazer a pipoca, faz a pipoca, termina, né? Aí tu vem com a pipoca na mão ou qualquer coisa que tu quiser comer, bota aí o vídeo na tela cheia e vê se o vídeo vai ser da hora, tá? Vai ser top, porque é um combozinho de Ice diferenciado, né? Bonito pra caramba, tá? É mais do mesmo, só que de um jeito diferente de mandar, tá ligado? E mais bonito de mandar, do que só chegar lá, dá um TP, congela com V. Pô, não, não, aí não, né? Aí não, né, meu cria? Aí não. Ih, cadê meus players, Breath Friends? Mas Breath Friends, players forever, vem um PVP. Ou esse cara aqui, oh my god. PVP, oh my god. O nome do cara, The God of War. Isso aqui é o quê? O Deus da Guerra. Eu vou amassar esse Deus da Guerra aqui, mano. Tá com esse nome aqui, mas vai peidar PVP. Ele não vai acertar PVP comigo porque ele é um peidão. É um cagão. Sem exceção. Mas não vem porque é cagão. Um cara aqui. Olha, ele tava do lado de fora aqui. Eu ia pegar ele. Calma aí, calma aí, calma aí, danada. Será que eu pego? Eita. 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 Peguei. Que isso? Calma, calma. Eu esqueci que eu posso congelar, né? Eu quase que eu esqueci desse detalhe. Olha. Ó. Rapaz, que sorte aí. Morre. Morreu paga, morreu paga, meu querido. Morreu paga. Ai, mano, eu tentei pegar ele, mas ele correu, né? Aí acontece, né? Essas coisas, os caras correm às vezes, né? Acontece, acontece. Não precisa ficar triste não, tá, meu querido? É o tal do Dante ali. A gente veio pegar ele aqui, mas... Eu não achei muito legal a gente ter pego ele aqui na água não, tá ligado? Esse budinho aí, ele só, foi, só correu, ele só fez foi correr. Mas ele é nível alto, ele mereceu. Eu também não, eu também pode não ter merecido, eu que exagerei, né? É porque eu quero... Mano, eu sou ansioso. Vocês sabem que eu sou ansioso, né? Eu acho que vocês também são ansiosos. E aí a gente fica com pressa de mandar, né? O combo, né? Mostrar o combo. Né? A gente acaba falhando ali, né? Tipo, dando mole. Mas tá, vamos pro outro servidor aqui, porque esse servidor aqui parece que tem ninguém, cara. Ó, cheguei no servidor aqui. Opa! Não, tem gente sim ali. Tem um cara ali, ó. Sempre os dog querem alguma coisa, tá ligado? Sempre eles querem. Eles nunca vão... Eles nunca são satisfeitos. Oh. Eita! Peguei. Cadê? Ele ativou o V3, eu não consegui mandar ele pra baixo, segurar o...
Caraca, agora já ativou o V4. Ai, calma aí, calma aí. Vai, V4. Vai, manda. Isso, pô. Eu tô tentando mandar um botão aqui, não tá indo. O cara tá de V4 e morreu. Mandei o combo normal mesmo, né? Sem aquele negócio de mandar pra cima, né? Porque tem um danado atrapalhando aqui. Rapaz, vou te mandar ali o combão, hein, parceiro. Ó. É, danado. Ó. Ó o cara dando clique. Dá clique mesmo, seu safado. Dá clique mesmo, safado. Aproveita, aproveita aqui. É, tem que aproveitar mesmo. Tem que aproveitar mesmo. É um safado mesmo. Peguei. Opa. Vai. Mandei o combo aqui, eu tava sem o V carregado, então eu mandei esse jeito aqui. O cara deve não tá entendendo nada. Vem, vem, 2v1, vem, pode vir, mano. Aí, ele morre pra mim, manda Easy no chat, ó. Mandou Easy, morreu pra mim, mandou Easy no chat. Vou te amassar, seu cretino. É, vem de novo, os dois? Ainda não, pai. Opa. Cuidado não, cuidado não. Cuidado não. Oh, oh. Meu Deus, mas vocês são ruins, hein? Vocês são ruins. Aí. Vocês são ruins demais. Ó. Ih, peguei os dois aqui. Eita! Os dois aí perderam a vida aí, ó. Vem, meus cria. Fraquinho, mano. É o outro, já foi lá, ó. Tá. Não vai embora não, né? É, garotão. Os caras tão com medo, parece. É melhor você correr mesmo. É melhor você correr mesmo, cara. Caraca, meu irmão. Falei pra ele correr brincando, mano. Ai, pula aqui. Opa. Aí, ele tava querendo isso. Ele tava querendo isso. Ai! Olha a minha vida. Vamos, vamos lá. Vira a V4, vou sair daqui logo. Vem. Ó, oh, velho. Isso, tô com V4 agora. Pronto, já foi um. Vou tá vindo dando dano aqui, ó. Ai, ai, sai, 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 que ele tá dando clique. É. Ó. Já era, esse aqui morreu já. Não adianta nem virar V4, pai. Não adianta nem virar V4. Beleza. Morreu. Pronto. Eu usei na cara dele, ele se foi. S2v1. Fizeram nada nesse 2v1 aí, hein? Contra tu? Você é maluco? Vocês dois me atacando. Tudo ruim. O cara tá falando que ele... Que tava 2v1 contra ele. É mole, mas muito burro. O cara não tava nem atacando ele. Tudo ruim. Tem um carinha aqui, ó. Ai, me deu um clique, então ele tá querendo PVP. Se ele me deu o clique, ele tá querendo PVP. Bora lá, bora lá. Ué, qual foi? PVP, filho. Oxi, tá achando que... Tá achando que... Bora, é isso aí. Aí, Ice contra Ice. Qual Ice irá ganhar, hein? Qual Ice irá ganhar? Olha. Ele tá meio... Tu tá meio lagado, né, meu cria? Peguei. Caraca, mano. O cara conseguiu desviar ainda, mano. Eu consegui errar o X da CDK. Eu não acredito nisso, não, mano. Ia mandar o combo de primeiro nele e consegui errar o X da CDK, cara. Ih, tá doidão, tá doidão. Tu tá doidão, meu cria. Como é que é, cara? Puxa. Congelou. Ah, era pra tu apertar o V, cara. Deu mole.
Pô, mas eu vou te falar pra vocês. Que é isso que eu tô errando aí? Não é assim que funciona não, mano. Eu juro pra vocês que eu mirei no cara. Vai, vai. Ah, não. Ele cancelou o meu. Não acredito que ele cancelou o meu, não. Não acredito que ele cancelou o meu, não, cara. Eu não acredito que tu cancelou meu. Eu segurei porque eu falei assim: se ele mandar o X da CDK, o meu C vai. Como eu tô segurando o C mó tempão, o meu C vai sobressair, tá ligado? O cara tá de brincadeira comigo, vai. Pronto. Tá aí. Ah, mano. Demorou. Ah, meu Deus do céu! Eita! Ah, ainda bem que o cara é ruim, mano. Caraca, que sorte, mano. Ainda bem que esse cara é horrível. Calma aí, deixa eu matar o cara aqui primeiro. Não, sai, sai, Pietro. Deixa eu matar esse Ice aqui. Que ele tentou me humilhar aqui. Ó. Aí, moleque. Você gostou desse aqui? É, esse aqui é o combo da... Ah, ué, vocês têm que parar com essa coisa, cara. Vocês têm que parar com isso, mano. Vocês têm que parar com isso, velho. Pô, nem acabei de matar o cara, já manda o combo em mim. Que isso, mano. Peguei. Tá, beleza. Tem que tomar cuidado com o outro cara ali. Ele tá só olhando ali, mas eu tô com medo dele vir do nada me congelar aqui. Nem espero o PVP acabar, mano. Os caras tão mais ansiosos que eu. Bora, meu cria. Bora, meu cria. Movimenta, pai. Deu mole, mané. Ó, vou obrigar ele a passar pra lá. Aí eu vou pegar ele aqui no alto. Não deu muito certo que eu entortei o bagulho aqui. Ah, beleza, vamos lá. Quero mandar só desse tipo aqui. Só desse tipo aqui, só desse tipo aqui. Peguei. Mano, não tá dando certo, cara. Vai, desce aí. Isso. Pronto, morre aí. Agora eu vou com esse daqui. Não chega assim também de novo, não. Agora ele tá mais... Calma aí, cara. Agora ele tá mais... tranquilo, né? Não chegou me atacando mais. Sai do meio, Pietro. Pô, já foi tua vez, cria. Ó, tá querendo dar um TP? Pra usar a famosa... É, tava querendo dar o TP pra usar a famosa. Eu tô ligado, cara. Peguei. Que isso, cara? Ai, desce aí. Eita. Que isso, jovem. Mandei muito dano nele, hein. Mandei muito dano nele. Eita, que isso? Qual foi? Qual foi? Qual foi? Qual foi, Pietro? Ó. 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 Ai, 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 ai. Não congela não, hein. Ah, ainda bem que ele não congelou. Cadê? Que isso? Ai. Agora que eu vou te congelar. Peguei. Não era isso que eu queria. Não era isso que eu queria, tá. Vamos tentar mais uma vez. É só ele não tá lagado, mano. Quando a gente for mandar um negocinho, não pode estar lagado não, tá? Boneco. Fofo. Vamos lá. Peguei. Ó. Opa. Eita, danado. Você gostou desse? Esse aqui é o combo. É, esse aqui é o combinho, meu cria. Não adiantou nem o cara ativar o ciborgue. Eu sem balte, olha lá. Eu sem balte, o cara... ativou o ciborgue, mesmo assim ele morreu. Arrancou muito dano, cara. Ativou. Ó. Ó. Ah, tá descendo. Ó.
Aham, moleque. Qual foi, cara? Ele não vai... Ai, caraca, mandei o botão errado na hora errada. Eu apertei o C na hora errada. E ainda pegou nele que ele tava sem haki. Ai, mano. Caraca, mano. Ele desviou, mano. Ele desviou, macho. Ih, calma. Calma. Não precisa disso. Ih, é o cara chegando pra pegar kill. Caramba. Peguei. Ele não veio, mano. Esses caras lagados são a bexiga também, né? Esse aqui é bom, hein? Ele tá no alto, meus queridos. É só não lagar. Não me ataca não, brother. Isso aí, o cara não me atacou não, brother. É isso aí. Ele que tá trolando. Peguei. É danado. Vem trolar PVP dos outros que tu toma, parceiro. Vamos continuar nosso PVP. Se ele voltar, a gente pega. Porque ninguém chamou ele aqui. É, não dá muito certo. Gastando ataque à toa, mano. Aí complica, né? Não, dá um ataquezinho assim. Só de bobeira nele aqui. Só de bobeira. É, peguei. Opa, matei. Ah, não matei. Ficou um de vida. Ah, o cara pra pôr minha kill, mano. Que safado. Ainda tentei ajudar o moleque ainda. Pronto. Ai, meu Deus, ele tem dor da água. Tá, peguei dor desse cara aqui, que ele pegou o bot, mas tá perdendo mais do que tá ganhando, né, bobão? Quer vir só pra pá kill aqui, né? Mas é ruim. Nossa, como é ruim. Vamos voltar. Nosso PVP aqui. Como que esse cara aqui, ele é respeitoso, entendeu? Ó. Podia te congelar aí agora, ó. Tá dando mole pra caramba. Você tá dando muito mole aqui, ó. Ó, congelar aqui, ó. Podia te congelar aqui agora. Isso, ele... Ah, não! É, galera. Ué, que houve aqui? Ah, tô morrendo no soco, ué. Que sacanagem. Eu não queria fazer isso não, mas eu tive que fazer. Opa, bora. O que eu fiz aqui? Não sei o que eu fiz aqui não, cara. Mas eu fiz. Mas beleza, vamos movimentar pra ele aqui. Deixa eu ver, tá tudo certinho aqui. Beleza. Primeira coisa, a gente joga ele pra cima. Segunda coisa... Ah, ele não subiu. Ah, meu Deus, ele não subiu. Joga aqui. Se deixar cair, tu morre. Olha, rapaz. Se pegar, já era. Valeu. Peguei o baltezinho danado. É, com isso finalizamos, né, meus queridos? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Se você for balte baixo, usa esse combi aí. É da hora pra caramba, mano. É muito maneiro de mandar. É, deixa o like, se inscreve, um beijo, né? E até o próximo vídeo. Tchau!